estão com a orientação, o que acontece? É que todo mundo é amigo. Então vamos evitar que coisas do tipo vai morrer. Tá? Todo mundo é parceiro, vamos incentivar todo mundo. Mas não a violência sem agressividade, tá bom? Thank you.
Lucas. Do último round, beleza? Vamos aí dar show aí pra galera. Bora. Cumprimentos. Lutem! Boa. Bora. Lutem. Para o próximo combate. Por decisão unânime, o vencedor da primeira semifinal da categoria 67 é o atleta Marcos Alexandre.